Boa noite para todos, estamos aqui ao vivo no mini curso de reprogramação da mente. É uma satisfação encontrá-los aqui. Eu me chamo Leonardo Costa e ao longo de 3 dias nós vamos trabalhar uma série de conteúdos que vão ser bem importantes principalmente para quem busca, né, alcançar resultados mais positivos na vida. Então, esse é o curso de reprogramação da mente de prosperidade. Eu já vou passar quais são os tópicos que nós vamos trabalhar hoje em dia. Então, eu já estou vendo aqui o pessoal, os amigos chegarem online. Vocês podem enviar comentários através do chat e qualquer uma das redes que a gente está transmitindo. Eu vou poder ver aqui o que vocês estão escrevendo, vou poder interagir com vocês, tá? Nesse momento, a gente vai apenas dar um pouco de foco, porque tem uma série de conteúdos teóricos aqui até a gente desenvolver o raciocínio. E em seguida, a gente vai para os exercícios práticos. Então, depois dos exercícios práticos é que eu vou responder as perguntas de vocês, tá? E tirar todas as dúvidas que vocês tiverem em relação a essa aula de hoje. Muito boa noite para quem está aqui online e ao vivo comigo. Então, é o seguinte, o primeiro tópico que nós vamos falar aqui, tá? É uma introdução. Talvez você esteja se perguntando por que trilho do sucesso? O que significa trilho do sucesso? Então, trilho do sucesso foi uma maneira que eu encontrei de materializar um propósito, um projeto de vida a partir de uma experiência pessoal que eu tive. E não é uma experiência muito diferente do que muitas pessoas passam, né? Na vida. Vou só pedir um instantinho aqui, para um instantinho de vocês, para abrir aqui a live para os amigos do Instagram. Aqui, vamos lá. Tava tudo preparado, mas você sabe que é ao vivo. Então, os amigos do Instagram que acabaram de chegar, eu vou poder ler os comentários deles. Então, a gente vai continuar, tá? A ideia do trilho do sucesso surgiu a partir de uma experiência pessoal que eu tive e que eu conto isso com mais detalhes, né, em ambientes onde eu converso com os meus alunos, mas basicamente foi, você está vivendo uma vida normal, tranquila, com tudo certinho, com tudo ok, e de repente você, de um mês para o outro, sua vida fica de cabeça para baixo. Então, eu passei 5 anos tentando encontrar as respostas, entender o que tinha acontecido comigo. Então, eram oscilações emocionais muito intensas. Tinha dia que eu estava altamente excitado, energizado. Tinha dia que eu estava com a energia muito baixa. Então, eu não tinha entendido por que aquilo tinha acontecido. E depois de 5 anos de busca, eu acabei recebendo um convite para participar de um curso. É que a pessoa me explicou que era um curso diferente. Eu não entendi muito bem quando eu recebi o convite, mas ela me falou que era um curso que trabalhava com emoções, tá? E eu fiquei meio apreensivo naquela hora, mas fui, né? Eu tava precisando de um norte, uma saída, uma resposta para o que eu estava buscando, e eu acabei indo para esse curso. Chegou lá em 2 dias, quase que aconteceu um milagre na minha vida,
porque a gente realizava uma técnica específica que a gente conseguia mudar a forma como a gente sentia em poucos minutos. Então isso foi o que eu passei para praticamente 5 anos buscando. Então, e a partir daí eu estudei, me especializei nesse sistema, me tornei terapeuta, que é o que eu faço hoje, a minha missão de vida. Então, por que eu pensei em trilho do sucesso? Primeiramente para trabalhar a questão da prosperidade, né, pessoal de cada um, a identidade, a relação da pessoa com a riqueza, não só materializada sob a forma de dinheiro, mas a riqueza sob a forma de saúde, sob a forma de relações afetivas, de uma maneira mais ampla, tá? E o conceito de trilho está conectado com a gente não consegue mudar a vida de uma hora para outra. Isso foi o que eu aprendi nesses 5 anos de busca. Tinha dia que eu estava com energia muito baixa e eu queria mudar minha vida rápido, de um dia para o outro. E às vezes eu estava muito animado, muito excitado e queria também mudar o mundo em um dia. Então eu percebi que não era bem assim que as coisas funcionavam. E de repente, a ideia de um trilho como um programa que ajude as pessoas a reprogramar a mente para começar a agir corretamente na direção do sucesso e da abundância me traz o conceito de que você não pode mudar a sua vida de um dia para o outro, né? Sua vida está num trilho. Mas, assim como os trilhos de trens, eles são construídos, os caminhos dos trens são construídos antes do trem passar, você pode, com a sua mente, construir o que está vindo adiante na sua vida para que, aos poucos, a sua vida possa se transformar. Ok? Tá ok? Então, primeiramente, não é de agora que se fala em processos mentais. Não é de hoje que tem pessoas investigando sobre a mente, né? Tem pessoas tentando entender como é que a mente funciona, o que é o cérebro, o que é a mente, como é que a pessoa pode viver da melhor forma possível. Então, isso já se fazia desde a Grécia Antiga. A mitologia é uma prova clara disso, né? A história da mitologia deu um fundamento incrível para a psicologia atual e moderna, hoje, inclusive. Então, Platão já pensava em o que é a mente, o que é o corpo, né? O conceito de alma, o conceito de mente. Então, depois veio o Império Romano, Idade Média, e a Igreja escondeu, ocultou todo esse conhecimento, né, esse filosófico que foi estudado lá na Antiguidade. E quando a Idade Média acabou, né, a Idade das Trevas acabou, que veio a imprensa Gutenberg e as ideias começaram a ser divulgadas novamente. Isso tudo começou a vir à tona até que surgiu a psicologia no século XIX. A psicologia tem pouco mais de 100 anos, que foi quem começou realmente a instituir, não? Vamos buscar entender o ser humano, vamos entender a alma humana, vamos entender como é que ele funciona e vamos encontrar formas de mexer com essa mente, né? De ajudar as pessoas que queiram fazer processos de mudança, já que o ser humano é o que ele pensa, as atitudes que ele tem é o que ele pensa, é o que ele age, é a forma como ele sente. Então, que tal se a gente pensasse em estratégias ou instrumentos para que as pessoas pudessem também mudar a mente, tá certo? Então, isso tem muito conhecimento aí. Isso ia ser uma aula ou várias aulas só para isso. Estou tentando só resumir, tá? Então, isso culminou com a psicanálise de Freud, né, a psicologia mais clássica. Então, Freud trouxe o conceito de inconsciente, ou seja, eu estou falando aqui para vocês e vocês estão me ouvindo, e essa parte minha que está aqui falando com vocês é a minha parte que está presente, que está consciente, tá? Mas é como se tivesse um outro eu, um outro Leonardo,
que está pensando, é como se fosse um funcionamento nos bastidores, que está percebendo o que está acontecendo, que está tentando entrar também em sintonia com o que está acontecendo aqui nesse momento. Então, essa parte inconsciente de vocês, ela é um pouco mais complexa, não é tão simples assim, mas está conectada com. Eu estou falando aqui e vocês estão se lembrando de várias coisas aí, de onde vocês estão assistindo essas aulas, tá? Então, isso é a parte que o Freud chamava de inconsciente. Então, é uma parte subcortical, é onde se processam as nossas emoções. Então, as nossas emoções, elas interferem na maneira como a gente alcança resultados. É muito comum uma pessoa que às vezes tem bastante experiência técnica, mas quando ela tenta colocar essa técnica em prática, por alguma razão ela não consegue. E aí vem os mecanismos de autossabotagem, né? Que vocês escreveram. Essa semana houve uma enquete online e foi colocado muito esse tema: resistência, autossabotagem e procrastinação. Então, a resistência à sabotagem e à autoprocrastinação é quando você quer fazer alguma coisa, mas essa parte inconsciente sua não quer, de forma alguma. Então, isso cria um conflito, tá? Então, o que que aconteceu? Depois das ideias do Freud e a psicanálise, surgiram novas ideias em relação a o que fazer com essa ciência nova que era a psicologia. Então, aqui na América, nos Estados Unidos, novos pensadores começaram a abordar a psicologia de uma forma mais funcional, ou seja, vamos usar isso para motivar as pessoas, para fazer com que as pessoas melhorem o estado emocional delas, melhorem o humor. Isso tinha um propósito, obviamente. O capitalismo tinha empresas e precisava de pessoas para trabalhar, e essas pessoas precisavam estar motivadas, e a psicologia funcional, vamos colocar dessa forma, que é onde deriva o coaching e todas essas. Esses processos que a gente vê atualmente de reprogramação da mente, é uma coisa mais positiva, ok? Então, aqui na América, a coisa tomou essa dimensão. E aqui na América também, lá nos Estados Unidos, naquele ambiente de funcionalismo, aquele ambiente funcional, começou a surgir uma nova dimensão de acesso à mente, que foi a dimensão corporal. Então, por volta de 1930, a psicologia ainda estava bem ativa nessa época. 1930, alguns estudiosos começaram a fazer experimentos com o corpo das pessoas. Toques no corpo, começou a se descobrir que quando você tocava o corpo, a mente reagia. Quando você fazia determinados estímulos no corpo, isso começou com um sistema chamado cinesiologia. Os estudiosos dessa época perceberam que toques na área da cabeça fazia com que outras áreas do corpo fossem ativadas. Depois, com mais estudos, isso foi amplificado e eles perceberam que esses pontos que eles estavam tocando tinha a ver com pontos da medicina chinesa, tinha a ver com outros pontos e que tinha uma rede de conexão entre corpo e mente. Então, a psicologia do corpo, a psicologia corporal começou a surgir também nessa época. Estou só fazendo um pouco de história para vocês entenderem o contexto, porque daqui a pouco a gente vai fazer exercícios para a gente não entrar assim de forma desavisada num exercício, tá? Então, estamos aqui seguindo os tópicos, tá? Deixa eu marcar aqui os dois tópicos que a gente já falou. Estou usando isso aqui só para me guiar. Quem está no Instagram não está vendo, mas se você quiser assistir o vídeo no Facebook, ou lá no Facebook, não, no YouTube ou no Periscope, no Twitter, é só acessar a conta Psicoenergética, vocês vão ver a tela inteira, tá certo? Que o pessoal está vendo e os slides aqui. Então, a dimensão corporal, ela trouxe essa possibilidade, que foi ajudar um problema que quem fazia psicologia antes não tinha conseguido resolver.
Porque essa autossabotagem, essa procrastinação, ou seja, a pessoa queria mudar, a pessoa queria mudar um comportamento, mas ela não conseguia, porque ela própria era a inimiga dela, vamos colocar dessa forma, tá? Então, quando uma mente tenta mudar uma outra mente, existe esse risco. Claro que a psicanálise funciona muito bem até hoje em dia, ajuda milhares de pessoas no mundo inteiro, mas a depender do problema, se a causa for muito profunda e a pessoa for muito resistente emocionalmente, principalmente se ela tiver uma coisa chamada couraças emocionais, que são uma espécie de defesa que a mente da pessoa cria no corpo dela, é bastante difícil acessar o emocional dessas pessoas, fica bem complicado realmente. Então, de toda essa dinâmica aí, que demorou bastante, quase 80 anos, as técnicas evoluíram e surgiu, mais ou menos em 2000, aliás, na verdade, há 40 anos atrás, um brasileiro que foi para a Dinamarca buscar cura para doenças que ele tinha na época, psicopatologias que ele tinha na época, como epilepsia, diverticulites e uma série de outras questões. Ele foi buscar nessas terapias alternativas, nessas terapias mais novas, corporais, a solução que ele não tinha encontrado na psicologia tradicional e na medicina. E a partir da compilação de várias dessas técnicas, já vou falar de algumas delas daqui a pouco. Ele conseguiu se curar dessas doenças, ele conseguiu superar essas patologias. Ele tem esse depoimento no site oficial do sistema Body Mind Talk, o Body Mind Release. O site é bodymindtalk.com.br. Lá ele faz esse depoimento. Então ele criou esse sistema e compila, na verdade, várias dessas técnicas. E uma forma de trabalhar com esse sistema, vamos usar o termo assim, um dos protocolos, uma das formas, um dos métodos de trabalho mais comuns e mais acessíveis a partir do sistema Body Mind Talking é a programação psicoenergética. Já já eu vou falar dela, ok? Mas imagine que se você pudesse fazer um exercício que em alguns minutos você conseguisse simplesmente mudar o seu padrão de pensamento, de comportamento, de sentimento. Isso é, em suma, uma programação psicoenergética. É mais ou menos assim que funciona. Então, aqui no mini curso, a gente vai trabalhar com programação psicoenergética voltado, aplicado a reprogramação da mente para as pessoas prosperarem. Então, isso é uma ciência, é um campo de abordagem bastante profundo. Hoje, nessas três aulas, nós vamos fazer uma introdução para que vocês possam experimentar na prática o efeito desses exercícios em vocês e perceberem o caminho que tem à frente. E se vocês quiserem continuar, vai ser uma escolha de vocês, escolha do autoconhecimento, ou seja, buscar todas as respostas dentro da gente. Então, vamos seguindo aqui nos nossos tópicos, ok? Cinesiologia aplicada foi uma dessas técnicas que foram desenvolvidas que basicamente agrega ao BMR a possibilidade de a gente fazer algo chamado despressurização emocional, dessensibilização emocional. A gente já vai ver o que que a gente usa da cinesiologia aplicada dentro do nosso mini curso. A cinesiologia aplicada e todas as técnicas que eu vou falar, apesar de terem sido o fundamento do sistema Body Mind Talk, o Body Mind não é nenhuma dessas técnicas. Ele é só uma compilação do que tem de melhor nessas técnicas, ou seja, foram escolhidos o melhor de cada uma dessas técnicas e combinadas de forma bem cuidadosa para que as pessoas pudessem ter resultados mais rápidos em qualquer processo de mudança emocional. Então, o que você quiser mudar na sua vida, aqui no curso nós vamos trabalhar reprogramação de questões
positivas, mas terapeutas trabalham com essa técnica no mundo inteiro, não só terapeutas, mas outros tipos de especialistas também, para conseguir resultados de estabilização emocional, reequilíbrio emocional. Existem técnicas mais básicas, como essas que a gente vai usar aqui hoje, e tem técnicas mais profundas que são usadas em tratamentos de depressão, tratamentos de ansiedade. Ou seja, é um sistema bastante flexível e que pode ser usado por uma quantidade bem grande de pessoas, tá certo? E de profissionais também. Mas quem quiser se especializar mais, quem quiser aplicar o BMT na terapia, precisa se esmerar um pouco mais. É bom ter um certo conhecimento de psicologia, de psicanálise, de psicologia analítica e assim por diante. Quanto mais você entender de psicologia, melhor, mais você consegue aplicar profissionalmente o sistema BMR. Então, a cinesiologia aplicada, ela basicamente traz para a gente técnicas de despressurização emocional, ou seja, se você tiver com os nervos à flor da pele, as técnicas, os toques da cinesiologia vão ajudar você a ressignificar, a despressurizar. Quem estiver assistindo essa live, aonde quer que você esteja assistindo, a gente está fazendo a transmissão multicanal. Se você estiver gostando do tema, dê corações na tela, no Periscope, no YouTube, não pode, mas no Periscope, no Instagram também, dê corações e compartilhe esses conhecimentos com as pessoas que você gosta e que você acha que precisa. Então vamos lá. O outro sistema que a gente vai trabalhar aqui é o método Sedona, do Lester Levinson. Vocês podem pesquisar um pouco mais sobre o método Sedona depois na internet. O Lester Levinson foi um estadunidense que conseguiu superar um processo terminal trabalhando apenas com abordagem. Então, é uma técnica muito simples de se aplicar, mas extremamente poderosa, vocês vão ver na prática daqui a pouco. Depois a gente tem o TFT ou o EFT, como é conhecido por algumas pessoas. É um sistema que tem sido disseminado aqui no Brasil. Algumas pessoas já estão trabalhando com o TFT. Isso é um avanço muito grande para o nosso país, a possibilidade de as pessoas acessarem técnicas tão poderosas como essa e conseguirem. Tudo basicamente reside no controle das emoções. Então, a maneira como as pessoas vão se expressar dentro de casa, dentro de uma sociedade, para elas mesmas, a maneira como elas pensam positivo, a maneira como elas pensam que podem conseguir alcançar alguma coisa e como elas conseguem alcançar, depende do que ela pensa. E o TFT e o EFT é uma técnica muito poderosa para as pessoas alcançarem esse tipo de resultado. Então, pesquisem nomes de pessoas que já estão trabalhando com isso, como o André Lima, a Elaine Ourives e mais algumas pessoas me falharam. Cleiton Alves, não me falha a memória, sim, Cleiton Alves, do Kona Quântico. Me perdoe, Cleiton, se eu errei seu sobrenome, porque é muita informação ao mesmo tempo. Mas e tem outras pessoas também que estão trabalhando com esse sistema hoje em dia, e é um sistema que dá para trabalhar online de forma muito tranquila. E por último, a gente tem a PNL, a Programação Neurolinguística, que é um sistema já bastante conhecido. PNL, ele vai ser a nossa dimensão, vai ser o nosso guia. A PNL vai dar o caminho das pedras, porque usando a fala, usando o dispositivo de comunicação, é que a gente consegue dar sentido a tudo que a gente faz no corpo. Muito bem, então qual é a disponibilidade? Você deve estar se perguntando, Léo, como é que eu faço para fazer programação psicoenergética? Bem, uma das possibilidades é você trabalhar em um processo de terapia individual, caso você esteja em um estado que necessite terapia. Normalmente são estados de resgate emocionais, pessoas com ansiedades muito crônicas,
pessoas com processos de humor depressivo. Então, existem terapeutas, não são muitos terapeutas desse sistema ainda no Brasil, mas eu espero que em breve isso mude. Então, você também pode encontrar a programação psicoenergética em processos de coaching energético ou energetic coaching, que é uma adaptação do coaching tradicional para a dimensão corporal. Então, você consegue resultados em psicologia positiva, que é aquela psicologia que está só buscando ajudar a pessoa a focar, ter meta, não é alguém que está com o seu funcionamento psíquico um pouco mais comprometido, tá bem? Então, o coaching energético é uma dessas modalidades do coaching que tem ajudado também milhares de pessoas, tem potencializado os processos de coaching disponíveis hoje em dia. Depois a gente tem os grupos presenciais. Normalmente os terapeutas que trabalham, os profissionais de BMR fazem grupos presenciais e esses grupos também trabalham com aplicação de psicoenergética e também cursos online. Vocês estão fazendo um curso online aqui comigo, um mini curso. Daqui a pouquinho a gente vai experimentar na prática essas técnicas. Muito bem, então seguindo aqui nos tópicos, Léo, a psicoenergética serve para mim? Quem está acompanhando aqui no YouTube, tá vendo? A gente está seguindo os tópicos, eu estou marcando aqui para eles verem, YouTube e Twitter também. Então, programação psicoenergética serve para mim, Léo? Existem algo. Bom, a gente está falando em trabalhar a dimensão emocional. A gente está falando em trabalhar a dimensão da mente. Então, a programação psicoenergética pode funcionar para muitas pessoas. E possivelmente vai funcionar e vai ajudar muitas pessoas. Eu só não recomendo que trabalhe com campo emocional mulheres grávidas, não por elas, mas pelos seus bebês. Os bebês, eles são muito sensíveis a tudo que as mamães estão sentindo. Então, em proteção aos bebês, em proteção àquela nova vida, para que ele não receba uma carga desnecessária e ele possa interpretar que aquilo que a mamãe está sentindo tem a ver com ele, é recomendável que as mamães não façam não só programação psicoenergética, mas nenhum tipo de processo que trabalhe com a mente, nem de coaching eu recomendo. É muito importante que os 9 meses, em média, de gestação, a mamãe possa se concentrar naquela nova vida e passar o máximo de emoções positivas e sentimentos positivos para ele. Isso é muito importante. Eu já tive experiências pessoais nessa caminhada com o BMR e de experimentar. Existem vivências muito profundas com técnicas muito avançadas que faz com que você se lembre de perdão, de memórias intrauterinas. São processos de renascimento que é empírico, porque se vê quem faz ver resultado, mas assim você não consegue explicar como é que um feto consegue registrar emoções se aquele bebê não tem ainda nem o sistema nervoso ainda está em formação. Então a ciência não explica isso, mas empiricamente você vai ver na prática isso acontecendo, se você fizer um desses experimentos. Então isso é real, eu já passei por isso e foi uma experiência divisor de águas, inclusive, para mim. Então, fora essa contraindicação, quem estiver fazendo um tratamento muito profundo de distúrbios emocionais, distúrbios mentais, o campo da psicologia tem uma especialidade só para isso, aliás, o campo da medicina, que é a psiquiatria, pessoas que estão sobre acompanhamento sério, acompanhamento psiquiátrico, eu recomendo também fortemente, desencorajo a não trabalhar com nenhum tipo de exercício de ativação psicoenergética, porque são exercícios muito fortes, são exercícios muito poderosos que dão resultados muito rápidos na maioria das pessoas que têm o sistema nervoso equilibrado. Eu já tive experiências com cursos online de pessoas que falaram: Léo, eu passei por um processo aqui online com você e depois eu não estou tomando mais remédio
psiquiátrico. Foi incrível, tá? Então, eu não estou falando desse tipo de pessoas. A pessoa está passando por extremos emocionais, que esteja usando algum tipo de medicamento, ela pode experimentar um exercício, mas se for um transtorno profundo, eu realmente desencorajo. Ok? Então, se você tiver numa dessas três possibilidades que eu falei, com a mamãe gestante, se você estiver tomando algum tipo de remédio ou tiver algum transtorno psiquiátrico mais profundo, eu recomendo que você sempre tenha um acompanhamento médico de um profissional especializado para acompanhar a sua questão. Vamos falar então sobre, na verdade, esse tópico aqui que eu estou marcando para o pessoal do YouTube, e eu já falei um pouco dela. Reprogramação positiva. Já a gente já vai fazer um pouquinho dessa reprogramação para vocês experimentarem. Mas também bloqueios emocionais. Então, é muito comum quando a gente faz qualquer trabalho de reprogramação da mente ser gradual. Nada, eu não consigo. Eu vejo os resultados na hora, mas é como se fosse um exercício físico. Você vai lá, faz aquele exercício físico, se sente bem, e depois a sua mente volta para o estado que estava, só que um pouquinho menos. E aí você repete aquele exercício de novo. Então, isso é uma dinâmica positiva. Pessoas que não tiverem com demandas, com bloqueios emocionais, os exercícios têm efeito muito rápido. Então, ela fez aqui um exercício de reprogramação, principalmente em coach, isso acontece muito, né? Ela trabalhou aqui com reprogramação, ela sente os resultados na hora. Se a pessoa tem algum bloqueio, a gente trabalha com variações dessa psicoenergética, né? Que são variações específicas, especiais, para remover esses bloqueios e depois trabalhar com rodadas, como são chamadas, positivas. Vocês vão ver isso na prática daqui a pouco, que é o mais interessante. Então, vamos lá para o próximo seguinte, o próximo passo, tá? O segredo da transformação, qual é com a psicoenergética? Vocês vão poder experimentar várias técnicas com várias pessoas, aqueles nomes que estão, aquelas pessoas que estão trabalhando com esse sistema online, como eu já falei, vocês irão experimentar, poderão experimentar bastantes sessões de programação psicoenergética, ou de EFT, ou de várias técnicas. Só que a chave, gente, o ponto-chave, principalmente se você tem bloqueio, principalmente se você tem bloqueio no seu campo emocional, é algo que se chama medo. Então, eu vou trazer um trecho de um filme que eu assisti essa semana, inclusive, está bem contemporâneo, que foi Vingadores Ultimato. Não vou falar spoiler para vocês, fiquem tranquilos. Mas tem uma cena do Ultimato que tem um ser, um personagem, que é o guardião da joia da alma. Então, lá no santuário onde fica a joia da alma, tem um abismo. A pessoa chega e se depara com um abismo. Então, o guardião da joia da alma fala: "O que você quer está à sua frente, assim como está o seu medo." Então, quando você olha para aquele abismo, você sente medo, porque você, para alcançar a joia da alma, para conseguir a joia da alma, eu estou usando uma metáfora aqui, mas para vocês se conectarem com a alma de vocês, com o psíquico de vocês, o psíquico. Psicologia vem de logos, lógico, e psíquico, que significa alma em grego. Então, aquele que vai resgatar a sua própria alma, ganhar a sua própria alma, ou seja, aquele que vai superar os problemas da vida, quando chegar no momento de fazer essa passagem, vai passar por experiência metaforicamente igual ao resgate da joia da alma lá do filme dos Vingadores. É uma metáfora que eu estou usando. Então, quando você começar a perceber que o que você quer está na sua frente, o que é que você quer?
Se você quer ganhar mais dinheiro, você quer ficar rico, você quer viver o grande amor da sua vida, você quer ter uma vida de paz, você quer ter uma vida de equilíbrio, você quer parar de tomar remédio controlado, você quer parar, você quer. O que que você quer? O que que você quer? Então, o que você quer está à sua frente, assim como está o seu medo. Então, quando eu falo de medo, são as dúvidas que você pensa: ah, Léo, isso, eu não vou conseguir jamais alcançar isso. Eu não vou conseguir ter esses resultados que você está falando. Eu não vou conseguir alcançar sucesso, prosperidade. Não vou conseguir. Então, no fundo, a pessoa está diante do medo dela. Então, o que que os heróis que chegam no templo da joia da alma têm que fazer? Eles têm que fazer um sacrifício daquilo que é mais valioso para eles. E o sacrifício que aqui na nossa metáfora a gente faz para ganhar a nossa joia da alma, ou seja, superar aquilo que parece mais difícil na nossa vida, é simplesmente sacrificar o nosso passado negativo. Então, o que que você lembra do seu passado? O que que te apega no seu passado? Foram histórias que você viveu e que você nem quer mais se lembrar, você quer se esquecer delas, você quer deixá-las para lá. O que que tá te o que que. Poxa, Léo, mas eu nem sei disso que você está falando, não quero nem me lembrar do meu passado, tá? Mas se tem alguma coisa que você consegue se lembrar, é muito importante que você faça um processo de desapego do passado. A gente já vai ver isso na prática, tá certo? Então, como é que a gente vai proceder? Vou fazer um resumo aqui prático do que é o ponto-chave. É, entregar totalmente o ouro para vocês que estão aqui online comigo assistindo, tá? O Gilberto Telles, Silene Santana, Beatriz, Fanny Cian, Fada Mercatora, Renato Carneiro, Célia Leão, Elizabeth Campos, falei os nomes de vocês todos aqui, sinto-se abraçados, vocês e todos os outros amigos que estão assistindo também em locais onde eu não posso e quem tiver me dar replay também. O segredo de fazer qualquer transformação mental, primeiro, é fazer uma mudança gradual. É que isso seja aos poucos. Porque você não pode mudar uma vida de 30 anos sendo de um jeito em 30 minutos. O seu corpo, a sua química se acostumou com aquilo. Então, aos poucos você vai liberando, aos poucos você vai mudando os padrões. Então, garantir que você vai. Degrau por degrau é muito importante para que você tenha resultado não só com programação psicoenergética, mas com qualquer tipo de hábito que você faça na sua vida. O segundo ponto. Então, as emoções que você viveu no passado, as emoções que não foram positivas, elas repetem. Mas como assim, Léo? Eu vivi na minha infância uma situação difícil. Como é que isso pode repetir na minha vida, sendo que agora eu sou adulto? Repete simbolicamente. Ou seja, aí eu vou dar um exemplo, tá? E apesar disso aqui não é terapia, mas o conteúdo, quando entra numa dimensão terapêutica, eu posso estar falando da vida de alguém sem saber. Então, caso o que eu estou falando aqui mexa com alguém, basta respirar profundamente, tá? Respira. E continua ouvindo. Então, aquilo que você viveu no passado, vamos supor que o seu pai te abandonou, tá? Você era uma criança, uma menina, e o seu pai se separou da sua mãe e você nunca mais viu seu pai. Então, o seu interno, o seu psicológico, pode de repente interpretar que muitos anos depois, que todos os homens que você se apaixonar poderão te abandonar. E isso pode repetir, sim. Muitas vezes foi um problema que a pessoa teve com o pai, uma dor muito grande, que a mente daquela moça acaba achando que aquilo vai se repetir de novo, fica no piloto automático. Então ela nunca sabe porque que os relacionamentos dela vão dar errado, mas sempre dão. Então. E esse ciclo se repete. Eu fiz na primeira aula do minicurso, vocês
podem assistir essa aula inicial, está gravada lá, trilhadosucesso.com/minicurso. Quem não está inscrito ainda tem acesso a essa primeira aula. Quem já está inscrito, eu já mandei o link dessa aula, tá? Por e-mail e mensageiros para vocês. Então lá vocês vão ver que quando a gente está começando a vida, a gente não tem consciência disso. Você começa simplesmente a errar. Você chega lá para os 25, 30 anos, 35 anos, você começa a perceber que, peraí, essa mulher que eu dei o exemplo, por que que eu nunca consigo me casar com ninguém? Por que que todos os homens que eu gosto sempre me abandonam, sempre me deixam? E aí ela vai simplesmente buscar as causas, tá? Essa foi a busca que eu fiz. Por que que minha vida mudou? Tudo acabou de uma hora para outra, tá bem? E eu fui buscar essas causas. Então, as técnicas de reprogramação da mente, elas são poderosas e elas acessam a mente. Mas quando você sabe o que, aonde você está mexendo, o resultado é incrível, é fantástico. E tem formas de você trabalhar de forma geral, global, sem ainda saber onde é que você está mexendo, mas você já tem resultados muito bons em reprogramação mental, mesmo sem saber ainda a sua história de vida. Então, trabalhar só com técnicas de reprogramação mental, sem saber para onde você está indo, é você estar dirigindo uma Ferrari super poderosa, mas sem saber para onde ir com essa Ferrari. Você não tem um mapa. Então, quando você fizer um exercício de reprogramação, sempre faça com foco. E se você não tiver um foco, use a reprogramação para achar um foco. Achar, tá? Achar, e colocando a sua mente para o ponto de que, apesar de eu não saber o que eu quero da minha vida, o que que aconteceu na minha vida, eu escolho começar a descobrir isso. Ok? Então, se você trabalha com as técnicas de forma focada, isso vale para qualquer sistema, quem trabalha com EFT também, que é o sistema que eu já falei aqui, também trabalha com essa ótica, com esse foco. Então, quanto mais focado na história de vida, melhor, e mais você consegue reverter processos que estão ali instalados na sua mente já há muitos anos. Então, como é que você faz para descobrir essas causas? Léo, tenho dificuldade de falar em público. Léo, tenho dificuldade de me relacionar. Léo, estou com crise no meu casamento. Léo, tô com crise financeira. Léo, tô com um humor deprimido, né? Tenho falta de energia, me sinto bloqueado. Tô com dificuldades com meus filhos. Qual é o problema? Qualquer um desses problemas tem uma causa. Então, como é que você faz para achar essa causa? Três formas para você achar a causa de um problema. O primeiro é o chamado teste muscular. Dentro do sistema BMR, você tem o que a gente chama de teste muscular, que é uma técnica que um terapeuta experiente, treinado, ele consegue em questão de minutos descobrir o que foi que aconteceu na sua vida que está causando em você aquele sintoma. Pode ser um sintoma psicopatológico, ou seja, questões emocionais, ou pode ser um sintoma psicossomático, ou seja, uma doença que o seu corpo está causando por conta de um problema nas suas emoções. Ok? Então, o teste muscular vai ajudar isso. Você consegue um atendimento terapêutico com especializado, tem que ser presencial, não dá para fazer teste muscular à distância. A segunda forma de vocês descobrirem a causa é vocês trabalhando com exercícios de psicoenergética guiados. Existem protocolos, como são chamados, para várias coisas, para as pessoas resolverem conflitos na área afetiva, conflitos na área profissional, financeira, conflitos em várias áreas da vida. Então, esses exercícios prontos, os protocolos, eles ajudam as pessoas a ir aos poucos se lembrando. Então, quanto mais você consegue fazer esses exercícios, e o legal é que eles podem ser feitos online também, quanto mais você consegue trabalhar com esses exercícios, mais o seu inconsciente, a resistência emocional,
Aquele medo de resolver o problema vai liberando para vocês. Por isso que eu sempre peço aos meus alunos: olhe, anote. Se você fez um exercício hoje de reprogramação, teve um sonho de noite, ah, Léo, mas não entendi nada desse sonho, anote tudo, porque são como pecinhas de um quebra-cabeça que o nosso inconsciente vai dando para a gente. Você se lembra de uma cena que aconteceu com seu pai na infância? Você se lembra? Vai se lembrando de fatos, e quando você está com todos esses fatos no papel, você começa a entender: ah, tá, entendi. Então isso tem a ver com isso, tem a ver com aquilo. Gente, nós não temos culpa da história de vida que nós tivemos, mas nós somos os responsáveis por deixar ela como está ou mudar. Certo? Então, a terceira forma de vocês encontrarem essas respostas é participando de eventos de reprogramação presenciais. Eu trabalho com esse tipo de evento e tem alguns terapeutas também no Brasil, BMR, que trabalham com esse tipo de evento. Então, lá no site bodymindtalk.com.br, você consegue encontrar alguns profissionais que organizam eventos nessa área. Estão prontos? Falamos 45 minutos, era mais ou menos o que eu tinha em mente. A ideia não fazer uma transmissão muito longa. Eu gostaria de saber se vocês estão me ouvindo, se está tudo ok. O pessoal que está nas redes sociais estão me ouvindo, se está tudo tranquilo. Se vocês puderem deixar um comentário nos chats, eu vou ficar muito grato. Quem está no YouTube, Facebook, Periscope, se puderem me dar um ok, certo? Então, quem tiver também no Instagram, se puder me dar um ok, eu vou ficar muito grato. E nós vamos começar a fazer uns exercícios aqui agora. Primeiro exercício que eu gostaria de fazer é um bem próximo do que o que poderia ser algum desses exercícios mais comuns que vocês já devem ter feito. O André tá falando que tá tudo bem. André, obrigado, gratidão. André tá falando do YouTube. André Stella. Edson Ribeiro também me deu um ok aqui. Brigadão para vocês, tá certo? Então, o primeiro passo para a gente trabalhar com uma reprogramação psicoenergética, a gente vai começar do beabá, tá certo? Então, o beabá de qualquer trabalho emocional foca em repetição de palavras positivas. Então a gente vai usar um pouquinho de PNL e um pouco de algumas técnicas, só para vocês terem ideia do quanto essas técnicas de repetição positiva que eu ouvia os meus pais são da Seicho Noie. Eu ouvia desde pequeno: se você quer uma coisa boa, fale todos os dias. Eu sou próspero, eu sou positivo, eu sou isso, eu sou aquilo, eu consigo, eu posso, eu quero, eu mereço, tá? A Fadra tá falando que caiu algumas vezes, mas a live vai ficar gravada sim para vocês. Muito bem. Então, o primeiro exercício que nós iremos fazer é uma adaptação dessas técnicas de repetição de palavras positivas potencializado com a estimulação de pontos psicoenergéticos, só para vocês verem como é o efeito. Então, é muito simples, basta que vocês façam o que eu estou fazendo, e repitam as palavras que eu estou fazendo, e a gente, em alguns minutos, vai ver o efeito. Então, como eu estou aqui ao vivo com vocês, eu estou acompanhando o que vocês estão escrevendo no chat. Depois que a gente terminar, a gente vai ver como é que vocês estão, como é que vocês estão se sentindo. Então, pega o seu estado emocional agora, seu ânimo agora, e veja como é que você está se sentindo e dá uma nota de 0 a 10. Como é que está o seu ânimo nesse momento? Se você tiver se sentindo muito, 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 extremamente animado, 10. Se você tiver totalmente desenergizado, 0. E aí,
na graduação, vocês vão escolher em que ponta que vocês estão. Isso a gente vai marcar, se você quiser até responder no chat agora, para compartilhar com todo mundo. Depois a gente compara o quanto você mudou. Ok? Então, primeiro ponto que eu vou mostrar para vocês é o chamado LTE. O pessoal que está no Instagram não está vendo a imagenzinha, mas vocês vão me ver fazer aqui. Então, a LTE é uma linha que dá foco, tá certo? Ao que a gente vai trabalhar. E o segundo tipo de ponto que nós vamos trabalhar vai ser um ponto do EFT, que é um ponto da mão. E depois nós vamos trabalhar com os chamados nove pontos, estimulação de ponto psicoenergético. Que pontos são esses? São pontos que vêm de todas essas técnicas que eu falei. São pontos que estão conectados com o meridiano de acupuntura, que estão conectados com reflexos neurolinfáticos e vasculares. Temos muito técnicos, mas o importante é vocês sentirem na pele, sentirem isso na prática, ok? Então, o primeiro exercício que nós vamos fazer, nós vamos trabalhar aqui com a LTE. Você pode tocar aqui, vai ser um exercício básico para a gente atrair milagres. Então, toca aqui, ó, na lateral, a partir da altura do ouvido aqui, toca dessa forma e vai ao redor das têmporas, vai tocando até aqui atrás da orelha, aqui nesse lobo. Tá certo? Toca e repete assim, ó, repete junto comigo. Atrair milagres. Atrair milagres. Colocar a minha mente no ponto de atração de milagres. Fazer a minha mente entrar no ponto de atrair milagres. Atrair milagres. Atrair milagres. Respira profundamente. Eu vou pedir que você respire profundamente, que a gente vai ativar neurônio. Então, neurônio precisa de duas coisas importantes: açúcar, então esteja alimentado, e oxigênio, certo? Então, agora toca no ponto da mão dessa forma, assim como vocês estão vendo no desenho aqui no YouTube, nas redes sociais, e toca levemente com os dedos e repete comigo. Apesar de que a minha vida é um sucesso, eu estou aberto para que aconteça algo extraordinário. Apesar de que eu estou muito feliz com as coisas do jeito que estão indo, eu adoro a ideia de que algo fantástico vai acontecer. E apesar de que eu estou muito agradecido pela vida que eu tenho nesse momento, continua. Vou aprender aqui o material. Algo realmente fantástico vai acontecer comigo. Ok? Então, respira fundo comigo agora, ó. Inspira. Segura a respiração. Solta. Inspira mais uma vez. Segura a respiração. Solta. Ok. Agora nós vamos tocar com os dois dedos esses pontinhos que vocês estão vendo aqui nas redes sociais, menos no Instagram. Então vocês vão
Cada ponto agora é uma frase diferente. Então repete comigo. Algo extraordinário está prestes a acontecer. Algo surpreendente está a caminho para mim. E já começou. E já está se manifestando. Algo formidável está chegando para mim. Coloca ênfase no que você está falando, tá? Agora, o pontinho aqui um pouquinho abaixo da clavícula, toca dessa forma. Repete. Eu vou pular de alegria quando isso acontecer. Agora aqui, encontra o seu ponto do mamilo direito, só é do mamilo direito, tá? E desce na linha do mamilo, ó, no diafragma, aqui nesse pontinho, ponto do fígado. Repete comigo. E eu vou dizer para mim mesmo. É incrível isso que está acontecendo comigo. Agora, perdão, aqui na lateral da axila, você conta quatro dedos aqui, ó, quatro dedos abaixo da axila, acha o ponto e toca com os dois dedos dessa forma. Aí repete. Algo realmente extraordinário está prestes a acontecer comigo. Continua respirando, tá? Alto da cabeça. Algo realmente maravilhoso vai acontecer na minha vida. Aí a gente retorna aqui. E eu vou dizer para todo mundo: é realmente incrível que algo tão maravilhoso esteja acontecendo comigo. Isso é fantástico. Algo extraordinário está a caminho para mim. E eu estou muito curioso para ver o que vai ser. Novamente, ponto mamilo. E eu estou aberto para receber. E eu estou cheio de amor e de gratidão por isso tudo. Respira. Respira profundamente. Mais uma vez. E agora vocês podem dizer como é que vocês estão se sentindo. Como é que está o emocional de vocês depois dessas rodadas. Enquanto vocês vão respondendo, eu vou fazendo só um comentário. Vou usar o meu óculos aqui para poder ler melhor. Então, reprogramação positiva é ótimo. Aumenta a nossa energia de uma maneira maravilhosa. Só que a gente começa a ver que, a depender do que a gente está falando,
Às vezes o inconsciente fala: não, não vai acontecer nada, não vai. Não, esse é algo maravilhoso, não vai. Eu não sei se é isso que eu quero. Eu estou aqui falando, tá ótimo, tá maravilhoso, mas não vai acontecer nenhum milagre. Isso é muito subjetivo. Isso é o que normalmente acontecia comigo quando eu ficava repetindo palavras positivas, mas tinha algo muito mais forte dentro de mim que dizia que nada de bom realmente vai acontecer. Não é só falando coisas positivas para que isso vai acontecer para algumas pessoas, né? Eu estou vendo aqui os comentários aqui nas redes sociais, o pessoal do YouTube falando, ó, energia positiva, Beatriz. Beatriz é minha aluna, ela já está treinada. Então, eu penso, a Elizabeth Campos está falando que está ótima. Então, exercícios de reprogramação é ótimo, como esse, inclusive, é ótimo para você que está precisando de energia na segunda-feira e você coloca. Só que para trabalhar com esse bloqueio, vamos dizer, para essa fala na mente que fica dizendo para a gente que a gente não pode, por mais que você diga que pode, eu posso, eu consigo, eu quero, eu mereço, por mais que você diga isso, muitas vezes tem um programa muito mais forte no inconsciente que está dizendo o contrário. Por mais que você faça os exercícios positivos, isso não acontece. Não vai ser permitido. O pessoal que está aqui no Instagram, a live vai cair. O Instagram só permite 1 hora de live, mas vai cair e a gente reconecta, tá certo? Então, se você quiser acompanhar, entra no youtube.com/psicoenergetico ou Twitter ou qualquer outra rede com esse nome que eu estou lá ao vivo. Então, para a gente trabalhar com bloqueios mais profundos, o que que vai acontecer? Nós vamos ter que trabalhar com uma dimensão negativa da PNL. Ou seja, nós vamos ter que fazer afirmações negativas ou evocar palavras negativas. Então, eu sempre digo que muitas vezes, durante um exercício, a gente pensa que está falando, né? Ah, Léo, mas eu tô falando essas palavras negativas é porque eu estou programando a negatividade na minha mente? Não. As emoções negativas, as palavras negativas costumam ficar congeladas, porque a gente tem um mecanismo de defesa que sempre a gente quer ficar bem. Observa as pessoas nas redes sociais, elas tiram fotos lindas, perfeitas, maravilhosas. Todo mundo quer sempre estar bem, então isso é um mecanismo natural de defesa que faz com que a gente sempre queira estar bem. Só que se você não acessar cargas negativas, isso tem que ser feito com muito cuidado, porque o terreno psíquico é muito delicado. Todo mundo consegue fazer, porque é treino. Então, ah, Léo, eu tenho dificuldade, não gosto de falar palavras negativas, não gosto, eu só gosto de positividade, tá? Você vai alcançar essa positividade depois, no final, você vai alcançar essa positividade. Mas para tirar essa voz negativa, a gente precisa mexer com o campo das emoções negativas congeladas. Então, isso a gente faz aos pouquinhos, de forma bem cuidadosa, para que a gente consiga suportar, né, a nossa própria carga de vida. Porque lembra da história da joia da alma? Você só consegue realmente alcançar um resultado muito positivo se você remove essa voz. Então, a maneira que a gente tem é fazer uma nova rodada, e nessa rodada nós vamos agora trabalhar com afirmações de palavras negativas e de processos negativos. E esses processos negativos vão ativar negatividade adormecida, e a gente vai usar uma técnica bem poderosa para dessensibilizar isso, aliviar. E depois a gente vai reprogramar. Ok? Entenderam mais ou menos a lógica? Me deem um ok aí para eu saber se vocês estão bem. Está todo mundo vivo?
Tá todo mundo tranquilo? Posso continuar? Tá tudo na paz? Meus amigos, todos que estão aqui me acompanhando pelas redes sociais. Dá uma arrumada no cabelo. Tá tudo bem? Então, agora eu vou fazer um programa que vai fazer afirmações negativas, tá? Se você se isso mexer com um pouco da sua história, a gente tem um botão de emergência. Você pode parar a qualquer momento o exercício. Então, qual é o botão de emergência? Você vai tocar a sua testa dessa forma, vai tocar a sua nuca dessa forma. Deixa eu mudar aqui para vocês verem melhor. Vai tocar a testa, nuca dessa forma e vai parar e respirar. Só vai acompanhar a live. Quando você conseguir retornar, aí você entra novamente, tá? Deixa eu só entrar na live aqui de novo do Instagram para o pessoal que está acompanhando. Então, vamos lá. Ok, estamos ao vivo aqui de novo no Instagram. Então, a gente vai fazer agora um exercício de reprogramação e vai ter uma rodada negativa que é para mexer com as nossas cargas emocionais do passado, dessensibilizá-las e permitir que a gente possa empoderar mais a mente. Tá certo? Ah, e uma outra questão também relacionada ao botão de emergência é: pegue um copo de água de 200 ml, pode ser como esse aqui, e deixe do seu lado. Então, a água aborta, interrompe qualquer processo de reação do corpo. Então, é comum durante o exercício o corpo aumentar a temperatura, o corpo baixar a temperatura, você se sentir gelado, você sentir algum tipo de aceleração, ansiedade, ou você sentir algum tipo de tristeza. Isso só em programas negativos, tá? Normalmente em programas negativos. Ou você pode ter algum tipo de reação emocional, e que isso tudo faz parte do mecanismo de liberação do corpo de estresse. Tá certo? Então não se assuste se acontecer alguma reação no seu corpo e na sua mente. Basta você continuar. Quanto mais reação tem, mais leve, mais alívio vem depois de um programa. É essa a relação. Mas se você quiser parar, a hora que você quiser parar, basta você interromper. Léo, não quero mais. Então parei. Faz o PTO e ó, toma um copo de água, fica só aqui nos comentários interagindo com a gente, que vai ser legal. Ok? O pessoal está pedindo para mandar joinha aqui, quem está no nas redes sociais, e quem não segue ainda no YouTube, segue lá o canal, ativa as notificações, aqueles pedidos básicos, Periscope também, e assim por diante. Vamos lá? Fazer então agora um programa chamado Abundância de Dinheiro. O tema de hoje é prosperidade e riqueza material. Então, a nossa capacidade de atrair, de perceber oportunidades na vida para a gente ganhar dinheiro. Dinheiro é um recurso importante na vida. Ele é um recurso muito importante para que a gente possa criar a nossa realidade material. Então, apesar de às vezes ele estar sob a forma de uma cédula, o dinheiro é uma energia muito poderosa, né? Ele está conectado com a dimensão do prazer dentro do nosso psiquismo. Então, quanto mais você se permite a sentir prazer, mais você consegue ver oportunidades na vida para você ganhar dinheiro. Então, existem muitas formas hoje em dia de você conseguir oportunidades de trabalho, de empreendimentos, e todas essas oportunidades estão passando na sua frente, mas as emoções negativas não deixam que você se conecte com elas. Então, para que a gente consiga abrir a mente para ver as oportunidades, esse programa chamado Abundância de Dinheiro, ele empodera a mente para isso. Ele tem uma rodada negativa que vai ser legal a gente trabalhar. Então, você já conhece alguns pontos, tá bem? Então, vamos aqui. Primeiro a LTE, a gente vai tocar dessa forma e repete comigo.
ativar na minha mente a minha capacidade de ter abundância de dinheiro. Aí vocês podem ir incluindo frases com abundância de dinheiro, tá? Ativar na minha mente o meu direito a ter abundância de dinheiro. Ativar na minha mente a abundância financeira. Atrair a abundância financeira para minha vida. Vão falando várias frases. Atrair a abundância financeira para minha vida. Tá? Tocando aqui na LTE. Ok? Respira profundamente junto comigo agora, ó. Inspira. Segura a respiração. Solta. Mantém o pulmão vazio. Inspira mais uma vez. Segura. Solta. Lentamente. Então vamos começar esse segundo exercício aqui do mini curso de reprogramação da mente para ter sucesso, cujo tema é abundância financeira. Então toca aqui lentamente na sua mão, levemente. Repete comigo. Primeira rodada negativa, tá? Apesar de que eu estou vendo as minhas rendas, e o meu salário, e eu vejo que não é suficiente, e eu estou vendo que essa é a minha verdade, eu aceito e eu honro. Tudo o que eu sinto sobre a quantidade de dinheiro que eu ganho para me manter. Apesar de que eu estou vendo as minhas rendas nesse momento, e não é mesmo o suficiente. Pois não dá para pagar minhas contas. E por isso isso é muito frustrante. Hoje eu só quero honrar e aceitar. Tudo o que eu sinto sobre isso. Apesar de que eu estou vendo o quanto eu ganho para me sustentar, e é realmente difícil me sentir bem com isso. Como é que eu posso me sentir bem com isso se eu não ganho o suficiente? Apesar de me sentir frustrado em relação ao que eu ganho, hoje eu escolho apenas me aceitar e me amar. Exatamente do jeito que eu sou. Ok. Inspira junto comigo. Oxigena bastante a rede neural. Isso. Segura a respiração. Solta.
Isso. Inspira mais uma vez. Não precisa fazer isso com a mão, não, tá? Eu tô só dando uma orientação visual para vocês. Então, ó, inspira. Segura e solta lentamente. Muito bom. Então vamos lá agora para a segunda rodada. Segunda rodada, nós vamos trabalhar com os 8, 9 pontos. Vamos lá. Os mesmos que a gente usou no exercício anterior. Então, repete comigo. Essa rodada é negativa também, tá? Vamos lá. 1, 2, 3. Não é mesmo suficiente. E não tem sido suficiente já há algum tempo. A verdade é, eu nunca ganhei o suficiente para fazer tudo o que eu gostaria. E é isso que eu sinto. Quando eu vejo as minhas rendas. Toda essa ansiedade sobre as minhas rendas. Ponto mamilo. Toda essa frustração sobre o que eu ganho. Ponto da axila. Todo esse desespero sobre as contas para pagar do mês. Toda essa raiva sobre o meu salário. Toda essa luta para sobreviver. É muito difícil sentir alegria. Com o que eu ganho nesse momento? É realmente injusto ganhar o que eu ganho. Não é mesmo suficiente. Porque eu só consigo ver salários baixos. O tempo todo na minha vida. E isso é muito frustrante. E isso é muito triste. Eu não estou agradecido por esse dinheiro. Por que eu seria agradecido se eu não ganho o suficiente? Eu nego ser agradecido pelo dinheiro que eu ganho. Porque eu me sinto muito frustrado sobre o que eu ganho. Eu sinto tanta tristeza em relação ao que eu ganho. Eu
Eu sinto toda essa ansiedade em relação ao que eu ganho. E eu sinto desespero sobre as minhas rendas, sobre os meus compromissos financeiros. Isso realmente me deprime. Isso baixa a minha energia. Isso me debilita e me estressa. Ok. Principalmente agora, depois dessa rodada negativa, inspira profundamente. Segura a respiração durante 5 segundos. Solta. Isso. Mantenha o pulmão vazio. Inspira mais uma vez. Segura. Solta. Mantenha o pulmão vazio mais uma vez. Inspira novamente. Ok. Agora a gente vai fazer trabalhar com o PTO com release. Você vai tocar a sua testa e a sua nuca dessa forma. Você não vai repetir as palavras que eu vou falar, você vai apenas ouvir, tá certo? Você pode fechar os olhos, deixa ou os dois pés no chão, se você estiver sentado, ou se você estiver deitado, você não cruze as pernas. Continua respirando profundamente, tocando a testa e a nuca. Se o braço cansar, você pode alternar, você pode trocar, tudo certo? Então, vamos lá. 1, 2, 3 e PTO com release agora. Respira profundamente. Você poderia ver como é que você se sente nesse momento? Você poderia ver quais emoções foram ativadas? Quais sensações foram ativadas? Você poderia ver como é que você se sentiu ao fazer esses exercícios? Você poderia ver se é possível você se permitir sentir o que você sente? Você poderia ver se você consegue soltar e deixar o que você está sentindo sair? Continua com a mão na testa e a mão na nuca, olhos fechados, só ouvindo a abordagem. Você poderia ver se você consegue aceitar sentir o que você está sentindo da forma que você puder? E será que você poderia soltar e deixar o que você está sentindo sair? Quando? Você poderia ver se você tem resistência a deixar ir, a deixar sair, a se despedir dessa emoção que está circulando em você, você poderia ver se essa resistência vem de algum medo de perder, vem de algum processo de separação, vem de algum processo de raiva, vem de algum processo de ressentimentos, de culpas, de mágoas, falta de escolha na vida, falta de energia. Você poderia ver se essa resistência a deixar partir essa emoção vem de indiferenças,
Vem porque você está fingindo não ver a sua realidade? Ou vem porque você está querendo ser agressivo com a sua realidade? Ou vem porque você está reclamando demais da sua realidade? E qualquer que seja, você poderia soltar e deixar sair? Quando? Continua de olhos fechados, vou só aumentar um pouco a intensidade. Você poderia ver, se você está repetindo a história dos seus pais, dos seus ancestrais com essas emoções, você poderia ver se o que você está sentindo não é também a repetição da história de toda a humanidade? Continua com a mão na testa, olhos fechados, respiração. E você poderia se permitir sentir o que você sente sobre isso? Você poderia ver se você é capaz de se libertar dessa repetição? Capaz de se libertar da decisão de ficar vivendo as emoções negativas só porque as pessoas também vivem? Você poderia se desprender das decisões e das escolhas que você fez para ser igual às outras pessoas que estão reclamando, que estão agindo com hostilidade, que estão fingindo que os problemas não existem? Quando é que você poderia se desapegar dessa história? Você poderia ver de que forma é que você está repetindo a história dos seus pais, ancestrais, da humanidade? Você poderia ver se você está repetindo a história deles de maneira simbólica? Você poderia ver se você está repetindo porque você decidiu se rebelar, se revoltar contra a história de todos eles? Você poderia ver se você decidiu bagunçar sua vida com essas emoções? Você poderia ver se você está se punindo, se auto-sabotando, se autodestruindo? E qualquer que seja, você poderia se desprender desse comportamento? Você seria capaz de fazer isso? Você poderia se permitir ressignificar e transformar as escolhas que você fez para ficar repetindo esses sentimentos e emoções negativas? Você poderia ver se você está resistindo a essa mudança? Você poderia ver se você quer fazer essa mudança, mas alguma coisa em você resiste? E você poderia aceitar a presença dessa resistência em você? E você poderia soltar e deixar essa resistência sair? Quando? E será que você poderia se permitir resgatar o seu direito a ter uma vida de abundância financeira? Você poderia se permitir resgatar o seu direito de começar a ver oportunidades para ter abundância financeira? Você poderia ver se você se permite resgatar os seus direitos de atrair riqueza e abundância com união, com segurança, com autoconfiança, com força de vontade, com interesse pela vida, com igualdade, se sentindo igual com as pessoas, sentindo autoestima e tendo a capacidade de fazer as suas próprias escolhas? Você poderia dar as boas-vindas a resgatar o seu direito de viver uma vida de abundância financeira,
cheio de entusiasmo, cheio de harmonia, cheio de aceitação. Quando é que você poderia se permitir fazer isso? Respira junto, todo mundo junto comigo agora. Pode abrir os olhos lentamente. Isso, vai inspirando profundamente, vendo como é que vocês estão se sentindo agora. Coloca uma nota de 0 a 10, como é que vocês estão se sentindo depois dessa rodada. Inspira profundamente. Isso, vai soltando lentamente. Maravilhoso. Tudo bem aí com vocês? Deem um ok no chat. Compartilha também essa live. Onde se você estiver vendo no Facebook, no Twitter, Periscope, compartilha. Leve esse benefício que você está sentindo agora para as pessoas. Né? Vai ser muito importante a gente espalhar esse benefício, essa boa nova para o mundo inteiro. Tá certo? Então, me dê um retorno pelo chat se vocês puderem. Então, vamos fazer a rodada de reprogramação positiva agora. Respira profundamente e tocando no ponto da mão, aqui comigo. Apesar de que as minhas rendas e o meu salário não foram suficientes e tem sido difícil sentir gratidão por isso, eu me abro para todas as possibilidades do dinheiro fluir para mim. Mesmo que as minhas rendas e o meu salário não sejam suficientes, eu escolho me abrir para receber. Apesar de que as minhas rendas e o meu salário não são suficientes, eu escolho elevar a minha vibração sobre receber dinheiro. Respira mais uma vez comigo. Inspira profundamente. Solta. Inspira mais uma vez. Solta. Olha o corpo liberando estresse. Inspira mais uma vez. Solta. Vamos agora para as rodadas do corpo. 9 pontos. Vamos lá. 1, 2, 3 e... Eu escolho ser aberto para receber mais dinheiro. Eu escolho dizer sim para receber mais dinheiro. Eu escolho honrar e valorizar
o meu tempo e a minha energia. Eu não tenho valorizado isso. Eu tenho utilizado o meu tempo apenas para trabalhar. O meu tempo e a minha energia são valorosos. O mamilo. E hoje eu estou aberto para reconhecer o valor do meu tempo e da minha energia. Eu estou aberto para receber e usar mais dinheiro. Eu estou aberto para todas as possibilidades do dinheiro fluir para mim. Vai tocando e repetindo as frases, os comandos, programação. Eu estou preparado para aceitar receber mais dinheiro. Eu estou agradecido por esse dinheiro. Eu estou aberto para a ideia de receber milhares de reais. Eu estou aberto para a ideia de receber milhões de reais. Eu estou aberto para a inspiração e a ação de milhões de reais. Estou estressado saindo. Eu estou aberto para dizer sim ao dinheiro. Eu posso receber isso através de milhares de maneiras. Eu honro e aceito o meu valor. Deus e o universo me gratificam e me enviam muito mais dinheiro. Eu estou dizendo sim para o dinheiro agora. Eu estou cheio de amor e gratidão a qualquer porção de dinheiro. Tanto grandes quanto pequenas porções. Eu adoro dizer sim ao dinheiro. Eu adoro receber dinheiro. Eu mereço e me sinto seguro em cobrar o valor do meu tempo e do meu trabalho. Eu adoro ser um maravilhoso recebedor de dinheiro.
E eu tô cheio de amor e gratidão por isso. Porque hoje é o começo de uma nova vida para mim. Eu estou começando hoje novamente. Todas as coisas boas vêm para mim hoje. Eu sou grato porque eu estou vivo. Eu vejo beleza em todo o meu redor. Eu vivo com paixão e propósito. Eu dedico tempo para rir e brincar todos os dias. Eu estou acordado, energizado e vivo. E eu me foco em todas as coisas boas da vida. E eu agradeço por todas elas. Eu estou em paz e união com todas as coisas. Eu sinto o amor, a alegria e a abundância. Eu sou livre para ser eu mesmo do jeito que eu sou. Eu sou grato por todo esse fluxo de abundância que eu estou deixando entrar na minha vida hoje. Tudo de bom na vida vem para mim com leveza, alegria e glória. E eu estou cheio de amor e gratidão para receber tudo de bom na vida. Inspira profundamente, última rodada agora. Respira profundamente. Mantenha o pulmão vazio. Inspira mais uma vez. Enquanto vocês vão voltando, se puderem deixar comentários, perguntas sobre o que a gente viveu aqui hoje. Se você também estiver aqui no Instagram, quiser mandar comentários, o momento é esse. Perguntas, dúvidas, eu já quero agradecer de coração a cada um de vocês por estarem aqui hoje. Tá? Convidar vocês para a continuação dessas aulas. Respira profundamente, vamos voltando. Agora, como é que está o humor de vocês, de 0 a 10, depois dessas experiências? Muito obrigado, uma satisfação muito grande estar aqui. Gratidão muito grande. Obrigado à presença de cada um de vocês, aos comentários, aos compartilhamentos, aos feedbacks que vocês mandam pelas redes, pelos grupos. Muito obrigado, satisfação muito grande tê-los todos aqui. Estou aguardando as perguntas. Enquanto vocês vão mandando as perguntas, eu vou responder as perguntas da enquete que nós fizemos. Algumas pessoas mandaram perguntas sobre programação psicoenergética. Então, eu vou começar a responder algumas aqui, só por conta do horário, a gente está quase 2 horas. Então, algumas perguntas. Edson Ribeiro está ali dizendo maravilhoso. Beatriz Brice Mondadori, muito obrigado pelo retorno de vocês. Perguntas. Como a técnica. Aqui, isso é uma pergunta já pronta de quem fez a enquete essa semana. Como essa técnica pode mudar programas gravados no subconsciente e inconsciente? Usando estímulos de pontos, essa técnica foi leve,
A gente usou uma neurolinguística bem leve, mas tem técnicas que tocam em questões muito mais profundas do inconsciente. Mas são esses mesmos pontos, tem mais alguns pontos adicionais de são usados em programas mais avançados, mas esses pontos se usam muito também. E a depender da neurolinguística, você consegue acessar programas gravados no inconsciente, tá? De forma profunda. Para o estresse crônico, como é que eu posso perceber exatamente o momento que meu estresse subiu, ainda mais, ou se foi ativado, e imediatamente trabalhar para aliviar a mente para que o corpo não sinta? No momento que você sentir o estresse, você pode trabalhar com essas ferramentas, e tem uma ferramenta para alívio de estresse, que nós vamos ver no terceiro dia desse mini curso, que é estresse, prosperidade e saúde. Tá? Nós vamos trabalhar com um exercício de alívio de estresse aqui. Então, última pergunta, enquanto o pessoal das redes sociais estão mandando perguntas. Qualquer pessoa pode ter um controle emocional só com os exercícios? Sim, né? Resguardado aquelas orientações que eu coloquei no início da aula. Pessoas que estiverem fazendo tratamentos de transtornos emocionais, psicológicos profundos, né? A gente recomenda não trabalhar com esse tipo de técnica. E também mamães, né? Gestantes, também a gente recomenda, não pela mamãe, mas para proteger o bebê que está chegando. Qualquer pessoa. Ok, então a última pergunta aqui antes do pessoal mandar. Pessoal das redes sociais, eu estou esperando a pergunta de vocês só para a gente concluir. Por que a técnica funciona para os meus clientes e para mim não? Fiquei pensando nessa pergunta hoje. Porque muitas vezes você domina uma técnica e o seu nível de resistência não deixa que você aplique a técnica para você. Então, apesar de que o BMT permite fazer autoterapia, mas não é fácil assim, porque dentro de você tem um sabotador que fica atrapalhando você usar a técnica com você. Então, você pode procurar um terapeuta, alguém, um colega que possa te auxiliar, ou então estudar bastante a autoterapia do BMT. Dá para fazer. Eu trabalhei basicamente todo o meu processo de liberação e superação com autoterapia. Participei de alguns eventos, claro, que foram importantes e cruciais, eventos presenciais aqui no Brasil, inclusive. A minha formação foi uma liberação, mas se não funciona para você, é porque possivelmente você não está conseguindo fazer funcionar bem para os seus clientes. Porque todo terapeuta, ou psicólogo, ou psicanalista, qualquer pessoa que trabalha com a dimensão da mente, só consegue aplicar nas pessoas quando resolveu as suas questões. Tá certo? Se a cura está dentro de mim, por que eu não consigo encontrá-la? Expliquei também no início da live. Quanto mais você trabalha com psicoenergética e com ferramentas mais profundas de acesso à mente, você aos poucos vai conseguir encontrar. O que é a cura? A cura é você entender o que foi o que a sua mente criou a partir da sua história de vida. Então, por exemplo, uma doença psicossomática, a pessoa sente dor de fibromialgia, por exemplo. Então, uma pessoa que sente esse tipo de dor, e se ela tiver se essa fibromialgia for de causa psicossomática, o que que vai acontecer? Ela normalmente está reprimindo algum tipo de emoção, muitas vezes é raiva, que ela não quer colocar externar essa raiva para fora, e ela joga a emoção toda para dentro. E isso acaba gerando mecanismos de autopunição física. Não, não é bem simples assim, é bem complexo. Envolve o sistema nervoso central, o sistema nervoso periférico, envolve glândulas, principalmente adrenal, suprarrenal, envolve hormônios como o cortisol, adrenalina. É um mecanismo bem complexo que o corpo consegue criar sintomas de doenças físicas.
E se você desarticula isso na sua mente, você consegue desarticular o sintoma também no seu corpo. Parece um pouco demais você ouvir falar nisso, mas se eu não tivesse visto pessoas tendo alívio em processo de fibromialgia na minha frente, eu não diria que isso é verdade. Então a gente está vivendo um momento de milagres. Possivelmente, né? Na época que eu entrei no meu processo profundo, meu processo de humor depressivo, eu jamais imaginei que fazendo algo desse tipo eu poderia ficar bem. Eu passei 5 anos mal, né? E foi muito difícil para mim. Então, isso para mim é um milagre. E as pessoas estão conseguindo superar doenças psicossomáticas hoje em dia buscando a cura que está dentro delas. Ok? Então a cura está em descobrir o que foi que o seu eu, o que foi que o seu inconsciente decidiu que está comprometendo a sua saúde física, a sua saúde emocional. Ok? Quero agradecer aqui os meus amigos. Se você estiver assistindo essa live, eu sempre termino as minhas lives com uma palavra-chave. E a palavra-chave dessa live vai ser riqueza. Então, hashtag riqueza nos comentários aí agora e compartilhe essa live onde você estiver assistindo, no Facebook, no Instagram, no YouTube, no Twitter, no Periscope. Compartilhe a live nesse momento com essa hashtag riqueza. Vamos espalhar a riqueza para todos os lugares. Se você estiver assistindo a replay também desse curso, tá? Replay gravada, compartilha também o link de inscrição desse curso para os quatro cantos do mundo, para que todas as pessoas consigam acessar a riqueza. É um direito que nós temos. Eu estou aqui para levar prosperidade, amor, abundância, paz e felicidade para todos vocês. Ok? Quero deixar um beijo, um abraço e convidar você que está entrando aqui, que está nas redes sociais, para assistir amanhã a segunda parte desse curso. Então, um beijo, fiquem com Deus, abraço e até o próximo módulo.